Uau, uau, uau. Olá, olá, olá. Vamos ver. Bom dia. Bom dia, professor. Aí, o Rubão havia me conversado comigo. Esses tempos aí de videoaula, para vocês abrirem a câmera enquanto vão entrando, não é isso? Ou vocês fazem o controle com vocês mesmos, gente? Quem que me ajuda aí? Vocês conhecem todos que estão aí? Bom, professor, até agora não teve nenhum problema em relação a isso. É, que bom. Que passaram o recado para mim e. Tô tentando aqui, tem. Não aparece, aparece só o nome, né? E eu não faço ideia. Como é que eu vou saber se o nome é ou não é a pessoa? Até agora todo mundo que está aqui é da sala. Tá ótimo. Então,
Acredito que vocês saibam aí, né? Se aparecer alguém diferente, vocês conseguem ver quem tá, né? Sim. Legal. Bom, então para a aula de hoje, gente, se vocês quiserem pegar aquele último PowerPoint, eu estou nas últimas aulas ali, mas eu não vou ficar naquilo, não. Eu vou para a apostila e quero ver alguns exercícios. Aliás, deixa eu abrir aqui as últimas aulas. Eu quero falar disso aqui. Espera aí, tocando o sininho. Larissa, Rúbia, Bruna, opa, Aline, o cachorro. Bom dia, bom dia, bom dia. Abram a apostila também, dois. Sei quem já tem aí. Na mão, quem tiver também no computador, abre a apostila 2 também. Já estamos, ou seja, na página. Opa, deixa eu abrir. Página 41, aulas 15 e 16, mas a gente já está mais para frente aí, tá? Vocês vão ver, o professor vai dar uma dica para vocês. Então, abram aquele PowerPoint, caderno na mão. E a apostila, tá? Fora isso, como vocês estão aí nos estudos? Tudo tranquilo? Nessa quarentena aí? É, Que tranquilo não aparecer. está não, professor. Tá difícil? Nossa. Tem que ter foco, hein, meu? Mais do que qualquer ano, esse é um ano importante aí, né? Ainda mais com todas essas transformações aí, é bom a gente focar bastante. É uma boa oportunidade aí para os vestibulares. Tem que ter disciplina, paciência, né? Bastante paciência, ter foco e leitura. Tem uma galera entrando. Bem, bem. Vamos lá. Como é que vejo todo mundo aqui? Não desaparecia. Não aparece mais. Bom dia, Bruno. Bom dia, minha querida. Bom dia. Desaparecia todo mundo aqui na telinha. Agora não aparece mais. Travou aqui. Só fica alguns. Chegou mais gente, vamos lá. Bom, para quem chegou, para quem está chegando, eu estou com aquele PowerPoint último, nas últimas duas folhas, apostila 2 e caderno aberto hoje, por favor, gente. Tem bastante coisa hoje para a gente discutir. Finalmente, eu vou responder algumas perguntas de aulas anteriores. Estou devendo aí essas revoltas, revoluções, conspirações, conjurações, inconfidências. E hoje acho que é um bom dia para a gente conversar sobre isso. Então, apostila 2, aberta aí na página 41, para quem já está aí, certo? Bom, vocês, por favor, aí me ajudem a conferir se tem alguém para entrar, se não tem, quem está aí, se vocês conhecem todos. Não tem ninguém estranho, porque aí eu foco na minha tela aqui e vou começar a conversar com vocês. Mais uma vez, quem chegou por último, como é que estão os estudos? Como é que vocês estão lidando com todas essas adversidades aí que a gente está vivendo nesse tempo? O David falou que está difícil. E aí, pessoal, como é que vocês estão lidando aí? A respeito dos estudos, eu não tenho grandes problemas assim. É claro que acho que a monotonia, tudo isso, acaba me tirando alguma parte da energia. Mas como a gente não é um ser que vive isolado na ilha, só estudando, para mim tem sido insuportável assistir jornal.
É, minha companheira, ela já nem conta mais as coisas, porque assim, a gente recebe coisas absurdas. Um menino de um estudante de medicina de 22 anos, faleceu de corona, assim, em casa, sem atendimento nenhum. Morava aqui em São Paulo, acho que estudava em Santa Marcelina, sabe, coisas assim, absurdas. Santa Marcelina não estava atendendo, não sei se Santa Marcelina voltou a atender. Eu acabei de ler uma reportagem de Tuti de Setúbal, também está lotado, então quer dizer, a Zona Norte está sem uma parte de atendimento. Né? E aí, assim, as pessoas dizem, não, mas a curva está ótima. Curva de quem? A que mostram nas mídias? O buraco da subnotificação, o último estudo que eu li, diz que se multiplicar por 12, a gente está sendo notificando um dozeavos do que deveria. Né? Então, se a gente faz isso, os números são desastrosos. A Universidade de Pelotas começou agora um novo estudo para ver a subnotificação, mas eles vão fazer pelas 133 regiões do IBGE. Então, vai demorar um pouco para sair, né? Que a gente... Mas, assim, para mim tem sido muito insuportável ver isso. E sem contar Brasília, que é... mas parece um. Desculpa a expressão, mas parece um puteiro, né? E... Não sei, eu ontem fiz a burrice de 10 horas assistir o jornal. Eu tive uma noite do inferno que eu não dormi. Então eu tenho evitado mesmo. Eu leio e evito contato com a televisão. É, tá difícil mesmo. Realmente as notícias. Eu não sei se já chegou a vocês, mas casos de pessoas, de amigos, de parentes, etc. Pelo menos a gente que é professor, a gente tem contato com muita gente e vai chegando mesmo, né? Para mim já chegou, né? Tem conhecidos, mãe de conhecido, gente que faleceu, gente que está internada em estado grave, gente que está lá 20 dias. Triste, né? Uma situação realmente triste. É, dessa parte, Isa, eu não, eu acho que o melhor a falar sobre isso seria um pouco mais depois, seria um pouco mais cômodo até, né? Também falar um pouco mais para frente sobre isso. Eu sei que é difícil, né? Mas aqui o que eu posso falar é, olha, a gente está tendo uma chance de focar nos estudos, de aproximar a galera que está aí dedicada e deixar um pouco de lado, sabe, assim, essa influência dessa maluquice política que a gente vive, essa disputa, acho que ficou muito mais evidente que eu posso, das minhas leituras, assim, eu vejo muito debate de ideias, de conceitos, tem gente que entra, tem gente que sai. Mas assim, o quanto certas práticas políticas parece que está diretamente muito próximo, né? Uma fala de um certo político, quanto isso, olha, é conveniente falar isso, mas isso atinge direto na sua vida, né? Tá ligado direto, pô, se todo mundo sair na rua, então a economia, não sei o quê, eu sei. Todo mundo está se virando, todo mundo depende de tudo, não só, não tem ninguém que não depende da economia, né? É como se fala, ah, você não depende, o outro lá depende. Aí é complicado falar, ah, eu dependo da política, o outro não depende. Espera aí, só um pouco, gente, porque aqui aparece que entra gente, sai gente, entra gente, é normal isso? É porque a internet cai, prof. Ah, tá. Professor, você não quer deixar alguém como co-host para ficar aceitando para você? Pode ser. Quem gostaria de fazer isso por mim Não, acho que tanto faz. Se quiser, pode me colocar, prof. Quem que pediu? Ah, eu, a Ana. Ana Beatriz, espera aí. Ana É Beatriz. até bom que você não precisa se preocupar com esse negócio de Co-host. se a pessoa faz parte da sala ou não. Já tá aí, Ana? Já, prof. Boa. Então tá aí. Obrigado, Ana. Assim fica mais fácil, vocês vão aceitando. Confere só que nesses tempos aí também eu vou repetir, né? É um pedido do Rubão, tá? E também é meu, né? A gente tem que tomar cuidado.
A gente está trabalhando com alunos, com aulas e também com o Vetor, que é uma empresa e tudo. Essas épocas de hacker, essas coisas, tudo, tem que tomar cuidado, né? Porque às vezes as pessoas pegam uma frase e você sabe como é que é o dia de hoje. Pega uma palavrinha, distorce, monta imagem. A gente está vivendo mais essa época. Eu estava falando com relação ao que você falou, Isa. Eu acho que a gente não pode deixar muito influenciar isso. A nossa vida segue, né? Diferente, indistintamente das coisas, a nossa vida segue, os vestibulares seguem aí, a gente tem uma oportunidade, né? Vocês têm uma oportunidade na frente. Então, pensando nisso, a minha pergunta é: vocês estão estudando história, porque a quantidade de coisa que tem, de informação, de besteira que está saindo por aí. É difícil vocês ficarem filtrando. E uma conversa que eu poderia ter com vocês aí, vocês querem que eu filtre alguma coisa, passem mensagens para vocês, imagens? Porque às vezes também, por exemplo, eu tenho meu Facebook lá. Eu também às vezes fico lá, pé da vida, quero colocar uma coisa. Putz, hoje eu vi uma asneira muito grande. Olha, aí me fizeram pesquisar tamanho as coisas. Aí eu vou lá e posto. Não tem nada a ver com a aula de vocês, tem a ver com a minha vida pessoal, né? Tem a ver com. Mas eu posso fazer seleções de textos, a gente monta um grupo de debate de história. Professor, olha isso, fake news. Fake news é uma realidade, né? As agências de fake news aí estão trabalhando feito malucos. Os caras, eu peguei os dados aí, não sei quantas milhares de mensagens por dia. Vocês dessem uma olhada aí, nos últimos manifestações, na saída do Mandetta, agora com o negócio do Moro. Essas agências elas estão filtrando por dia coisa de 200 mil mensagens. Ou seja, né, eles e assim eles direcionaram os filtros deles para coronavírus. Então a política está deixando ficar de lado, né? Enfim, a política, diga assim, de passagem, alguns políticos, né, o foco desses políticos. Então é meio complicado, porque como não tem a ver uma coisa com a outra, como separar, como selecionar uma coisa disso, como não selecionar. Mas enfim. Eu acho que minha preocupação tem que ser com o estudo de vocês, ter uma farta seleção de materiais para vocês lerem. Eu acho que é um período muito bom para a gente ler história. Museus a céu aberto aí nesse período abriram seus acervos, suas visitas virtuais. Sabe, Isa, evita, ah, o jornal está te fazendo mal, entra no museu, você vai ver que quando aquilo te desperta ou qualquer coisa que você te agrade, por exemplo, aquilo que você gosta, aquilo que você te instiga, na verdade. Você entra no museu, eu vejo lá uma peça, falo, nossa, que é isso? Aí você começa a clicar aqui, vê ali, vê o que escreveram sobre isso, vê o que é aquilo. Quando você vê, você já está cansado, seu olho vai descansando, você fala, nossa, eu exercitei o meu cérebro, eu exercitei a minha vida, o meu pensamento. É melhor do que ficar vendo aquele repeteco. Né, de coisas no jornal. Isso daí, olha, vem a longa data. Eles batiam num governante, bate em outro, agora vão bater mais uma vez. Aí cai o ministro, vai cair o presidente. Como se caísse ali também fosse resolver alguma coisa que não vai. Tá? Às vezes a gente deposita uma esperança ali, né? A gente cria uma necessidade de, nossa, as coisas precisam mudar. E parece que se mudasse ali uma chavinha, fosse mudar tudo e realmente isso. A realidade não está longe de ser só isso, sabe? Muita coisa ainda precisa acontecer e o nosso caminho é a educação. Então vamos por esse lado aqui, tá? Mas se vocês quiserem interromper, levantar mais debate sobre isso, ou marcar em outros horários, eu sei que vocês estão aí abarrotados de tarefas que o Rubão passou, mas se vocês quiserem marcar um horário, a gente faz até à tarde aí, à noite. Ah, vamos fazer uma visita no museu, todo mundo junto. A gente entra, abre um Zoom desse aqui, né? Compartilha a tela. Olha isso, que legal. Olha aqui, olha o que estão pesquisando e etc. Eu mostro para vocês, quer ver? Vamos pôr aqui, ó. Ó, share screen, vamos lá. Opa, como é que é? Ah, clica aqui. Vamos lá, deixa eu achar minha página aqui. Olha lá, olha o que o professor está fazendo da vida, ó. Vocês conseguem ver essa página aqui? Dá para ver isso aí, gente? Sim. Olha lá, aí se eu mudo de página, vocês conseguem ver também? Não. Espera aí. Que agora, como é que eu mudo de página se o negócio fica tampando aqui?
Resultados. Olha lá, eu entro no arquivo nacional. Vocês conseguem ver isso também? Sim. Arquivo Nacional do Tombo. Olha lá. Se eu entro ali, ó, eu estou lá baixando registros de 1600 e tanto. Estou lá, blogs da biblioteca, aí, ó, Biblioteca Britânica, né? Estou aqui, ó, entrando no Conselho Britânico. Estava procurando os documentos referentes àquele nosso tratado que a gente falou da aula passada, o tratado de conhecido como Mitwe, né? E aí você vai lendo e tem, você clica numa coisa, ó, lista de documentos. Aí sai uma lista de documentos gigantesca. Aí você clica aqui, ó, King's College de Londres. Aí eu tava aí, você vai abrindo, olha quantas coisinhas. Isso de um arquivo. Então aí eu peguei uma diversidade de quantidade de coisas que tem para pesquisar, né? E aí isso não para. Então, assim, o que tem de coisa não acaba, né? O que vocês quiserem. Olha lá, e aí eu estou lá lendo os forais que a gente falou da aula passada. Deixa eu voltar aqui para o começo. Ó. Os forais aqui do nosso amigo, a capa do livro, eu baixei ele. Tá lá, olha que bonito, como é que eram feitas. Tudo à mão, né, naquela época, né, para impressa. O brasão, né, da coroa, as casas reais aqui de Bragança, de Orleans. Né? Cada ondinha dessa, cada leãozinho desse tem uma simbologia, tem uma explicação, porque a coroa em cima, né? O Harvard College Library, na memória de Aleixo de Queiroz Ribeiro, de Sotomayor da Almeida e Vasconcelos, né? Count of Santa Eulália, né? Um presente para Dom Sebastião Júnior. Ele já começa o texto aqui, eu vou baixar mais para vocês. Oh, vamos lá, Google. Força, memória, para servir de índice dos forais de terra das terras do Reino de Portugal e seus domínios. Francisco Nuno Franklin aqui, sócio da Academia Real da Ciência. Tudo sempre demarcado com seus brasões e tal. Ele já começa falando aqui, ó. Aqui, ó, vamos lá. Só para vocês verem. Entre as gloriosas empresas do senhor Rei Dom Manuel, foi, se não maior, ao menos muita importância, a reforma que mandou fazer as forais de todas as terras. Ou seja, tem pesquisa, gente, que não acaba mais. Tá? Tem coisa para vocês aí que não acabam mais. Então, vamos lá para nossa aula. A minha sugestão é essa, sabe? Foquem em coisas. Putz, eu gosto disso. Vocês têm um monte de livro para ler aí para esse ano. É, o jornal de hoje, se você perder o jornal de hoje, vai ser a mesma bosta de amanhã, entendeu? Uma tensão de hoje, mais uma tensão amanhã, né? O mercado financeiro e por aí vai. Tudo bem, turma? Aula de hoje, então, portanto, eu quero Obrigada. falar. Tudo bem, Isa? Sim, tudo. Obrigada. Imagina. Mais dúvidas, pessoal? Opa, fez seu mic, foi mal. Peraí. Quem que é? Sei lá. Eu já aceitei, prof. Boa. Mas é que sumiu aqui aquela telinha. Aê. Bom, vamos lá, achei. Turminha, eu tô com vocês, pedi para vocês abrirem a apostila página 2, apostila 2, no fundo, e eu tô falando disso que é o nosso último PowerPoint aqui, que eu coloquei para vocês desde o período pombalino, então, portanto, que eu estava falando das revoltas, das reformas do Marquês de Pombal, né, conhecido aí como Marquês de Pombal. Desde a época do reinado de Dom José I, marido da Dona Maria Louca, bababá, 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 e a gente chegou nesse momento. Estou falando com vocês, portanto, que existem nos vestibulares questões nessa época referente a revoltas coloniais, rebeliões, né? Elas se dividem, se a gente pudesse dividir, então, portanto. Né? Vamos lá anotar, então. A aula de hoje eu quero falar sobre essas revoltas, sobre essas rebeliões coloniais. Retomando, o que que a gente já estudou? Estudamos, portanto, até agora, desde o período lá da formação de Portugal, certo? E até hoje a gente está estudando o período aí da era da mineração no Brasil, portanto, certo? O que que significa? Ó, chegou mais alguém? Ou é chat? O que que é isso, gente? Espera aí. Estão pedindo para aumentar o tamanho do slide. Tá, é que não apareceu o chat. Eu vou aumentar, sim, senhor. Opa, clica aqui. Foi? Tá aí? Foi, Prof. Foi. Obrigada.
Então, se eu pudesse dividir as rebeliões e tudo o que aconteceu no Brasil, né, porque o foco das nossas aulas até agora era estabelecer o que significava um sistema colonial, tá? Então, minhas aulas até agora era formar Portugal, falar sobre o ciclo colonial, falar o que era realmente alguns conceitos, né? Colonizar. Então, né, vocês anotaram aí no caderno de vocês, ocupar aquelas terras para falar que ela é minha, né? Pelo uso e pela posse, daria, portanto, o direito à exploração daquelas terras. E a exploração para gerar lucro, portanto, né? E defender aquelas terras de invasões estrangeiras. Então, sempre no viés, olhando para a metrópole. E a metrópole estabelece aquilo que a gente chama de pacto colonial, que de pacto não tem nada, que na verdade é mais uma imposição na busca por aquele monopólio, aquele sistema que é denominado plantation, né? Um sistema de agricultura em grandes propriedades de terra, trabalho escravo, né? Escravizados principalmente africanos a partir de agora nas nossas aulas. A gente fala também de um processo voltado para exportação. A gente viu que era colonização, o que era o sistema de plantation implantado aqui na colônia portuguesa na América. A gente vê algumas divergências em alguns outros lugares da América inteira, como América Espanhola, como América Inglesa lá na América do Norte. Eu citei algumas coisinhas sobre isso. Não é o foco dessa aula. Mas agora eu quero começar a falar com vocês um outro olhar. Se a gente fosse começar a reescrever essa história com a visão daqueles que aqui viviam, se a gente fosse repensar nessa história não com o olhar mais da metrópole, do rei de Portugal e etc. A gente viu que é importante as decisões tomadas, mas como viviam esses caras aqui, né? O que pensavam esses caras e como eles reagiram a essas decisões? Então, até o século XVIII, quando a gente fala que estava ainda, né, na colonização inicial, esse período todo, a gente pode chamar de algumas rebeliões, ou alguns autores, no fundo, chamaram de rebeliões nativistas. Por que nativistas? É a primeira vez que a gente vê aqui, dentro da colônia, portanto, um movimento em que as pessoas começam a contrariar as imposições da metrópole. Olha, contrariar a imposição da metrópole, num período em que, né, existe um mercantilismo, imposições, um controle exacerbado, as decisões que vêm da metrópole recaem sempre, a conclusão final de todas essas rebeliões, sejam elas aqui até o século XIX, vocês já sabem, a conclusão vai ser enforcar, julgar, condenar à morte, vai lá para o pelourinho, chibatadas para quem era escravizado e por aí vai. Mas, se a gente pudesse dividir ou separar um momento até o século XVIII e pós-século XVIII, as diferenças entre elas, ou o que começa a mudar nesses levantes aqui, e como eles foram se colocando, e quais as ambições deles, a gente pode separar em rebeliões nativistas, ou seja, nativo. A primeira vez que a gente vê uma sensação, uma mentalidade, um pensamento daqueles que estão aqui, como assim, olha, eu estou aqui, eu vou defender os interesses de quem está aqui, no caso eu, senhor, etc e tal, né? Mas não com os interesses com a cabeça na coroa, com interesses em Portugal. Mais para frente, século XVIII, com as ideias iluministas já desenvolvidas, né, com a razão e etc, já lá no século XVIII, a gente começa a ver pensamentos separatistas. Principalmente porque o século XVIII, passagem para o XIX, é um momento de grandes revoluções lá na Europa. A gente já falou sobre as revoluções inglesas, que foram aí século XVIII, XVII, XVIII, e a gente está vendo agora a independência dos Estados Unidos, a gente começa a ver também a Revolução Francesa já se anunciar. Então, seriam ideias mais emancipatórias, né? Ideias de separação, mas ideias que, olha, pintou uma república aqui no manifesto de um cara, pintou uma ideia nova, então a gente vai começar a pensar, né, nessas novas rebeliões, que são consideradas separatistas,
a gente vai começar a pensar, opa, esses caras já pensaram em fazer uma própria constituição, então eles querem um estado próprio, uma ideia de independência, uma ideia, então esse estado próprio vai ser uma nova monarquia, vai ser uma república, vai ser uma democracia, o que que vai ser isso, uma ditadura, o que que a gente vai fazer aqui, né? Vai ter o fim da escravidão, não vai ter. Então, já século XVIII, entrando no XIX, as coisas mudam. Só que para o Brasil, essa mudança ela teve um entrave, que a gente tem que lembrar, que consequência da Revolução Francesa, sobe ao poder pós-Revolução Francesa o safadinho lá, o baixinho safado do Napoleão Bonaparte, já em 1799, 10 anos após a Revolução Francesa ter iniciado, né, no golpe do 18 Brumário, entra o Napoleão Bonaparte. Ele governa a França e torna-se um grande imperador e vai expandir, né, as fronteiras francesas e invadir toda a Europa. Por que que eu falando isso? Porque Napoleão vai invadir Portugal e Portugal vai transferir a corte para o Brasil. Quando a corte vem para o Brasil, não é que essas revoltas não existam mais, mas a repreensão e a repressão e o controle sobre todas essas transformações aqui prorrogam um pouco a independência do Brasil, né? Prorrogam aí ou aceleram algumas aberturas. A gente vai debater isso naquela própria aula, tá bom? Então eu vou falar agora aqui com vocês, né, entre alguns detalhes de algumas dessas rebeliões, para vocês anotarem, para vocês lembrarem, etc. David, antes de tudo, David, sua dúvida aqui, que eu vi sua mão levantada. É que, na real, acho que você já respondeu. Eu, tipo, ia perguntar se esses nativistas não se referiam aos indígenas, sabe? Os nativos mesmo. Pois é, não, né? Percebe que a ideia de nativismo, aí é que entra essa ideia, né? Quando a gente vai falar rebeliões nativistas, a gente começa a pensar, ah, aqueles povos nativos da América, né? Percebe? O conceito que eu estou falando de rebeliões contra a coroa, bom, os povos nativos daqui resistiram à colonização. Você percebe, David? Diferente a gente falar de rebelião nativista. Se é uma rebelião, significa de dentro do próprio sistema. Se eu estou fazendo uma revolução, eu estou dentro do Estado. Os indígenas não eram considerados dentro do Estado. Eles eram catequizados para depois serem incorporados ao Estado português. Ou escravizados, né? E etc. Você entendeu a ideia disso? E o vestibular explora muito bem isso. Eu ia deixar para o final, mas já que você levantou, o conceito de nativo, esse conceito que a gente fala, isso é bem recente, tá? De dar um nome a isso. Alguns historiadores chamaram de rebeliões nativistas, tomaram pancada pra caramba. E os povos nativos? Você está excluindo todos eles. Bom, vejam que eu passei para vocês naqueles exercícios, né, nos exercícios, para vocês pesquisarem alguns levantes dos tupinambás, levantes que eu falei para vocês, que aí a gente fala de levante, de guerra, e etc. A gente falou, inclusive, da invasão francesa ali na região do Rio de Janeiro, né? Então, pesquisem aquilo. Vocês viram, eu fiz aquela aula com vocês, que os vestibulares Unicamp e Fuvest, caiu muito mais esses novos estudos, portanto, esses novos levantes, etc., do que esses aqui que já são considerados, né, conhecidos. Mas qual que é a ideia? Eu estava falando para vocês, há um tempo atrás, ó, nas aulas passadas aqui, vamos ver se eu consigo voltar, eu estava falando com vocês sobre uma crise, ó, apogeu e crise do sistema colonial brasileiro. Para falar de crise, eu falei, aula passada, portanto, lá na Europa, o que estava acontecendo, as revoluções, é a crise do antigo regime, é a crise daquelas monarquias, é a crise que está ocorrendo lá de Portugal não entrar na Revolução Industrial, cada vez mais ser dependente da Inglaterra, a crise, portanto, que vai levar às revoluções, como a francesa, ao período napoleônico. Mas e as consequências aqui, né? As consequências aqui também, né? Revoltas coloniais que apontam a direção para essa crise. Tudo bem? Dá uma olhadinha aqui, por favor, e não confundam. Então já anotem aí, ó, para quem está com PowerPoint, para quem não está, é um momento em que datas caem vestibular chatos aí, e essas datas fazem a diferença. Se eu tivesse com a minha lousa aqui, eu faria aquela linha do tempo grande, e eu colocaria assim, numa linha do tempo, esse tal século, esse século XVIII, portanto. Ou seja,
eu colocaria algumas datas importantes, como 1776, a tal independência das 13 colônias da América do Norte, que eu vou chamar aí já de pré-Estados Unidos, Estados Unidos. 1789, início, portanto, da chamada Revolução Francesa, portanto, certo? Já em 1799, é o fim da Revolução Francesa, e a gente conhece aí o Napoleão entrando no poder, certo? Olha por que eu estou falando isso. Dá uma olhadinha. Se eu monto uma aula assim, vocês conseguem ver isso? Olha para mim aqui, vocês conseguem me ver? Conseguem Sim. ver essa tela? Dá uma olhadinha aqui. Agora olha para o PowerPoint que está colocado lá. Inconfidência Mineira, qual é o ano? O mesmo ano da Revolução Francesa, certo? Eu já vi vestibular cobrar de vocês. Existe influência da Revolução Francesa na Inconfidência Mineira? Difícil, né? Porque, né, putz, eu tenho que decorar agora o dia, mês, né, da Inconfidência. Óbvio que a Revolução começa lá na França, até chegar aqui na América vai demorar um pouquinho, né? Então, qual é a principal influência? Olha, já na Inconfidência Baiana, 10 anos, quase 10 anos depois, 1798, tá aí no PowerPoint de vocês, portanto, ela já tá mais aqui, ó, quase no final. Então, eu posso falar para vocês que aqui sim, a independência dos Estados Unidos, a Revolução Francesa já entram muito mais, as ideias e as conclusões, o rei já foi decapitado, já entra uma república na França, o debate já está muito mais aguçado, a independência dos Estados Unidos e outras independências que ocorrem na América também começam a ser debatidas e discutidas. Eu já vi vestibular complicar a questão, né, e uma alternativa falando disso. E muita gente caiu ali, matando em cima, né, de tudo isso. O que a gente pode falar, então, portanto, dessas rebeliões e dessas revoluções, inconfidências e etc. Rebelião, gente, ato de se rebelar, é você estar contrário a alguma imposição, certo? Então anotem aí, certo? Rebelar-se, né? A ideia de você estar contra algo estabelecido, portanto, né? Um caráter que não é um caráter amplo, mundial, é uma coisa isolada. Você pode se rebelar aí, então, ah, putz, hoje eu estou rebelde. Eu falei para minha esposa hoje de manhã, né? A gente tem que começar a olhar para minha filha aqui, ela já estava rebelde, assim, eu tirei um negócio dela, que ela queria entrar aqui. Aí a gente falou, ó, rebelde, uma coisa pontual, aqui em casa, né? O momento ali, aquela coisa ali, uma forma de se colocar contra algo, né? E eu quis, né, com essa ideia na cabeça, de falar, ah, uma rebelião. Revolução. Qual é a diferença, professor, entre uma rebelião, que é um caráter isolado, de uma revolução? Revolução, da origem da palavra, revolução. Então, anotem aí, por favor, nos seus cadernos, a origem da palavra, lá nos gregos antigos, lá com a aula da professora de História Geral, ela fala sobre revolução, aquela coisa que os astros faziam em torno de outros astros. Estrelas, né, planetas, girar em torno do Sol, fazer uma revolução, uma coisa. Já no século XVIII, com as ideias iluministas, a revolução toma outro conceito. Certo? Revolução significa algo mais social, político e econômico. Os debates contrários ao mercantilismo, portanto, a ascensão das ideias liberais, como de Adam Smith no iluminismo, a ascensão de liberalismo político, como de John Locke, certo? A ascensão de ideias, portanto, de transformações sociais ou transformações financeiras, de cobrança de impostos e o fim dos privilégios ali daquele grupo da elite, privilegiados que eram o clero e a nobreza no século XVII, XVIII, que vem lá da Idade Média, o fim desses privilégios, a cobrança de impostos desses grupos, nossa, você vai taxar a elite econômica, a igreja e a nobreza, esses caras vão entrar aí, né? E, pô, eles eram parte do Estado até então, esses caras vão combater isso. E se colocar contra isso seria, portanto, uma ideia revolucionária. E vai ser, né? Agora, vai além a revolução de só se colocar contrária.
é promover uma ideia diferente de Estado, um conceito além também de Estado, e instaurar também esse Estado. Ou seja, propostas como, por exemplo, uma república. Que Estado eu estou falando? Eu não estou falando de um governo ou um governante, certo? O governo, tipo, passa. O governo é o governo Lula, governo Dilma, governo Bolsonaro, governo Temer. O Estado é o Estado brasileiro. O Estado ali era o antigo regime. Um Estado ser monarquista, então passam pelas dinastias e pelos governos dos reis. Agora, a proposta que esses luministas mais radicais vão colocar é a ideia de um Estado ser uma res pública, uma coisa que pertence a todos. E esse todos significam todos os habitantes daquelas fronteiras que falam aquela mesma língua. Então, quem fala a mesma língua, vive na mesma fronteira, sobre o mesmo estado, começa a eclodir a ideia de nação, fazer parte de um mesmo estado, de ser cidadão. Então, ter uma lei que vale para todos, para o rei e para todas as pessoas comuns ali, certo? Não tem uma separação entre a diferença entre o que é o do rei e o que é das outras pessoas. Existem leis e as leis são iguais para todos. Então, uma república constitucional, que as regras sejam debatidas e defendidas dentro de um parlamento, por exemplo, colocadas essas leis dentro de uma constituição que sejam válidas para todos os cidadãos. Diferente do que era no antigo regime, em que as pessoas numa monarquia eram servos, súditos de um rei. Falava-se, até um dos ministros do rei Luís XIV falava lá que o rei ele era, né, emanado de Deus na terra. Então, você contrariar o rei, você está contrariando as vontades de Deus. E quem contraria a vontade de Deus está dominado, a carne foi dominada pelo capeta. E o capeta, portanto, tem que ser tirado da sua carne. Olha que legal, eu vou te ajudar. Vou te pôr na fogueira e queimar a sua carne para te libertar do demo que domou a sua carne. Ou seja, as pessoas eram enviadas para a fogueira, a censura, né? Você contrariar as decisões do rei, naquela época era impensável no antigo regime. Então, liberdades, liberalismo econômico, liberalismo político, fala também do John Locke, você se rebelar contra aquele Estado que não diz respeito às suas vontades. Se aquele Estado não se coloca conforme as necessidades dos cidadãos, é um direito, olha só a palavra, direito agora, legal, lei, portanto, do cidadão se rebelar contra o Estado e colocar um governante que se adeque às necessidades dos cidadãos. Se o Estado é uma res pública, uma república, é o Estado, portanto, da vontade dos seus cidadãos. Não da vontade de um governante qualquer que se coloca lá e se acha ele a própria lei, ele é Deus, ele é o Estado. Não. O Estado é formado por pessoas, né, por cidadãos, e assim deve ser governado, com a vontade desses cidadãos. Aí a gente já vai além, né? Eu estou falando da vontade dos cidadãos através do voto, por exemplo, numa democracia. Respeite-se as decisões da maioria, portanto, em uma vontade democrática, que é o que é hoje. Naquela época, falar só em república já era uma coisa radicalmente revolucionária, né, para aqueles caras. Instaurar repúblicas contrárias ao rei. Vejam bem, o rei ia perder o seu monopólio sobre o governo, né, naquela época. E, portanto, para concluir a ideia aqui, falar em revolução a partir então do século XVIII. Revolução é romper com as estruturas políticas, sociais e econômicas, certo? Esse tripé. Romper com as estruturas que vêm de longa data. Romper com o antigo regime, ou seja, com o privilégio da nobreza e do clero. Romper com a ideia de não pagamento de impostos, não ter direito à propriedade privada, que são esses privilégios. Ter o acesso a uma lei, uma regra constitucional e transformar os seus. Agora, seus cidadãos pertencentes às mesmas constituições, falar, portanto, agora de uma nova realidade, a Revolução Francesa faz sentido. Falar de revolução industrial, vejam,
A gente está falando do rompimento daqueles laços coloniais, que era só agrícola, agora as fábricas, as pessoas nas cidades, novas relações de trabalhos, as pessoas não estão no campo com escravos produzindo para voltar para o plantation. As pessoas estão nas cidades, produção cada vez mais forte, as relações entre as pessoas cada vez mais próximas dentro das cidades. Mudou. Né? Dentro da Inglaterra, naquele século XVIII, você consegue perceber as pessoas, a cidade, a poluição, mudou tudo. Então, a gente chama aquilo de revolução industrial, por exemplo. A gente pode falar, e há alguns historiadores que falam, né? Existem aqueles que defendem que a independência dos Estados Unidos, das 13 colônias da América do Norte, certo? E eu vou resumir aqui com o chamado de Estados Unidos, se vocês me perdoem, e a independência da, lá dos Estados Unidos, né? Na guerra lá de independência, portanto, contra a Inglaterra, com a ajuda da França, etc. E tal. Foi uma revolução, a Revolução Americana. Tem um livro famoso chamado de Revolução Americana. Há quem negue que não foi uma Revolução Americana porque foi pontual nas 13 colônias, mas que foi um rompimento, e um primeiro rompimento do modelo colonial. Vejam bem, né? Um dos últimos lugares em que se firma a relação colonial, que é as colônias da América do Norte, e um dos primeiros lugares em que se firmam também a independência e a autonomia de um novo Estado que une os interesses de 13 colônias, apesar do Norte ser bem diferente do Sul. Do Norte ter mais um viés industrial e o Sul muito mais agroexportador, do plantation, escravista, etc. Então, a independência dos Estados Unidos, a Revolução Francesa, a Revolução Industrial, portanto, são parâmetros ali que colocam não só aquelas ideias iluministas, mas que as práticas, portanto, estão colocadas no novo mundo. Vejam, fim do século XVIII, aquilo que eram ideias no início do século, ideias iluministas de Adam Smith, de John Locke. O Locke viveu a Revolução Industrial ali, ele viveu as revoluções inglesas, ele viu na pele aquilo, foi convocado pelo parlamento, etc. Então, ele produz, né, muitas teorias sobre aquilo que ele viu acontecer. Então, a gente está falando dessa prática agora, não só, né, de ideias, mas de práticas. E isso repercute diretamente na colônia. Primeiro, porque os colonos tinham, né, interesse, eles iam estudar ou vinham da Europa, e as ideias vêm da Europa. Claro que o monopólio da informação é da coroa, etc. Mas e no Brasil? Né? E no Brasil? Uma das primeiras revoltas que a gente pode colocar é essas rebeliões aqui, chamada a Rebelião dos Beckmans, por exemplo, ocorrida lá no Maranhão, 1684. O que foi essa Rebelião dos Beckmans aí? Tem um caráter nativista. 1684. Não tinha ainda uma ideia, né, de nação, não tinha uma ideia ainda de independência, mas tinha uma ideia, e o que aconteceu? Foi um grupo ali, né, dentro daquela que a gente chama da região que a gente chama hoje de Maranhão, mas era uma região grande, vasta, Grão-Pará e Maranhão, dominada ali por grupos de fazendeiros, e esses grupos, principalmente, vão contrariar a falta, né, do caráter do apoio da própria coroa. A coroa havia prometido, portanto, né? Opa, cadê? Beckmans. A coroa havia prometido. Volta. Apareça aqui. Estou aqui, portanto, falando para vocês da apostila 2. Quem está com a apostila aberta aí, só para conferir aqui, já olha na sua apostila, só confere que o professor está aqui. Portanto, falando da aulas 13, 14, 15 e 16. Olha só. As tensões e conflitos na América Portuguesa, uma delas é essa revolta dos Beckmans aí, ocorrida, que a gente chama na região de Maranhão. Se vocês ouvirem também, Grão-Pará, né, e etc. Nessa época, a gente coloca, tem destaque essa revolta dos Beckmans, que são colonos comerciantes, portanto, que vão produzir ali no, naquela região, que tinham sido enviados para aquela região, com aquele caráter, olha, estabeleça a colonização, é interessante para a coroa, né, você colonizar, ocupar aquela terra. E ali uma companhia de comércio tinha sido criada para abastecer aquela região com escravizados, principalmente. Só que há um desenvolvimento
do açúcar no Nordeste, Pernambuco principalmente, Bahia, Pernambuco, aquela região toda no Nordeste, que ali se absorvia toda a frota que vinha da África direto, que abastecia aquela região com mão de obra. Então, como está crescendo muito o Nordeste, a mão de obra que tinha sido prometida para chegar lá na região do Maranhão, lá no Pará, não chegava. Os caras chegavam da África direto, os traficantes escravos chegavam direto lá nas regiões do Nordeste e nem iam para a região ali do Norte, né, do Brasil, que era o Maranhão, que precisava ser abastecido. Ao mesmo tempo, há um controle muito grande, né, como são enviados naquela época jesuítas, etc. E começa a ter uma disputa, portanto, para ver, bom, os jesuítas estão catequizando os indígenas, são contrários à escravização dos indígenas. E há uma disputa, portanto, por mão de obra. Os colonos querem escravizar os indígenas. E, principalmente, né, os mais fáceis ali, de fáceis, assim, entre aspas, pelo amor de Deus, que seriam os já catequizados pelos jesuítas. Então, esse conflito interno vai levar cada vez mais uma insatisfação às decisões arbitrárias colocadas pela coroa portuguesa, né? Ao mesmo tempo, a coroa não tinha cumprido com aquilo, né? De abastecer a região, de dar valor àquela região, que está querendo cada vez produzir mais, exportar mais, e fazer mais comércio, portanto, mais comércio, portanto, com a metrópole. E aí a coroa determina a criação de uma companhia de comércio ali, chamada Companhia Geral do Comércio do Estado do Maranhão. Essa Companhia de Comércio do Estado Geral do Maranhão também não vai cumprir isso, porque ela vai acabar diminuindo, a ideia dela era acabar diminuindo o atrito entre esses colonos e os jesuítas, só que ela acaba também vendo mais lucro com o comércio de outras regiões. Então, no fundo, a ideia e as imposições da metrópole em abastecer aquela região, etc., gera uma insatisfação dos colonos. A mentalidade e o que a gente tem de relato dos colonos sobre aquela época é em que eles estão se sentindo abandonados. Bom, eu vim para cá para colonizar, eu estou me sentindo desprezado pela metrópole, né? Não tem incentivo algum da metrópole e eu só vejo cada vez mais imposição, mais limitação para o meu desenvolvimento aqui, da minha colonização na região do Maranhão. Isso faz com que alguns grandes líderes ali, aristocratas, donos de terra, juntem-se ali a uma situação que cada vez ficou mais de miséria da população. Esses caras vão ser arrebanhados pelos senhores e vão ser armados para lutar contra, né, a metrópole. Ou seja, vamos atacar a capital, que é o local ali onde estão ali algumas referências da própria metrópole portuguesa. Então, essa guerra aí que ocorre, uma ocupação de alguns colonos, etc., eles vão acabar sendo liderados pelos irmãos conhecidos aí como os irmãos Beckmann, né? Manuel e Tomás. Esses irmãos Beckmann, eles levantam colonos, pessoas da região, e vão levantar esses revoltosos, esses rebelados, vão se rebelar, né? E vão se colocar agora contra, portanto, as decisões da metrópole. Obviamente, a metrópole vai se levantar e todas as necessidades para acabar com isso o quanto antes. Tudo bem? A Companhia de Comércio acaba sendo extinta e a gente vê, portanto, né, muitos revoltosos que foram punidos, mortos, massacrados e etc. A gente vê, portanto, uma ideia, né, o princípio colocado aqui era uma necessidade local contra uma criação de comércio, uma companhia de comércio que estava explorando cada vez mais e não cumprindo com as necessidades. Então, a revolta dos Beckmann no Maranhão mostra um sentimento, opa, a metrópole precisa se cuidar, porque esses caras aqui conseguem se armar, aliás, eles estão aqui armados contra os indígenas e etc. Percebam, ainda não é uma revolução, mudou tudo, não mudou nada, continua tudo igual, a coroa só vai ter um cuidado maior agora, a partir de agora, com aquela região, ou para não podermos abandonar esses grupos de colonos que estão querendo. Ah, eles queriam mudar a estrutura, acabar com a colonização, ter independência do Brasil, proclamar agora uma república, nada disso, nada disso. Eles queriam tomar o controle ali da região, das, sei lá, das
proteções administrativas que existiam ali em São Luís, por exemplo, algumas regiões assim, algumas cidades importantes, para poder comercializar com quem eles quisessem, né? Ou mandar navios para quem eles quisessem. Veja, mostra aqui que eles estão contrários, né? Não ao monopólio geral, mas eles estão contrários ao abandono. Pô, peraí, vem cá colonizar, né, comigo. Eu estou colonizando, vocês estão me abandonando. Tudo bem? Mais para frente, já virando o século, quando a gente fala já na chegada do ouro, dos primeiros bandeirantes, as entradas que chegam ali, a gente já começa a ver um sentimento um pouco diferente, um pouco a mais disso tudo. Manda lá, David. É, professor, uma coisa que eu não entendi, mas se você extingue a companhia de comércio, isso não, tipo, instigaria ainda mais os rebeldes a se Não, manifestarem porque você contra? dá mais liberdade agora a eles, porque a Companhia de Comércio tem um monopólio da coroa, só ela pode fazer o comércio daquela região, né? E Ah, isso aí justo. acaba, isso daí era assim, olha, eu crio uma Companhia de Comércio para te abastecer e não abasteço, porque a Companhia de Comércio tem lucro em outra região. E aí, ou seja, você extingue a Companhia de Comércio, acabam chegando mais navios de outras regiões ou outras companhias, outros comerciantes para aquela própria região. E, ao mesmo tempo, também tem uma certa liberdade, viu, ali, David, o que se debate muito hoje é que, na região mais para o lado do Piauí, foi a época em que eles entraram cada vez mais para o interior e foram dizimando os indígenas ali, de verdade. Tanto que hoje, muito debate, se você vai para aquela região, eu uma vez fiz uma viagem, algumas vezes, né, fiz algumas viagens ali, você percebe muito claro isso como consequência, não só dessa época, tá? Mas de todo o período, até pouco tempo atrás, da dizimação que existe, né, nos dois estados. É muito claro isso. No Piauí, você vê pouquíssimo, né, grupos indígenas e etc. No Maranhão, você já vê muito mais. Você consegue perceber isso até no próprio governo atual do Maranhão e do Piauí. Você consegue, se vocês derem uma estudada aí, dar uma olhadinha, vocês conseguem ver até atuações disso. Por isso que se bate muito aí no governo do Maranhão hoje em dia, que ele está fazendo mais coisa com o povo, etc. Assim como no Piauí, o pessoal ao contrário, olha, tá vendo o desenvolvimento. É um debate mais atual, a gente precisa falar mais disso. Mas a gente vê como prática que no Maranhão existem vários grupos indígenas. Alguns que migraram do Piauí e foram para lá, certo? Ou alguns que foram dizimados na região do Piauí. Isso daí é indiscutível. Agora, sobre as práticas atuais, deixa para depois, a gente debate uma outra hora. Fechou, David? Tá bom, muito obrigado, professor. A não ser que vocês queiram debater isso agora, né? Mas eu acho que vamos falar agora dessas revoltas. Já no século XVIII, gente, a gente consegue começar a perceber algumas mudanças. Guerra dos Emboabas. O que vocês precisam levantar aqui na Guerra dos Emboabas? Olha o sentimento nativistas aqui que existe. E quem é o sentimento nativo que aparece nesses grupos? Bom, a guerra foi o seguinte: aqueles grupos primeiros que chegaram na região de Minas Gerais, atual Minas Gerais, certo? Naquela época ali, eles encontraram, né, muitas oportunidades de exploração aurífera, o ouro. E esses caras vão levar a ideia de que há uma exploração possível, enriquecimento do ouro, etc. Eles vão atrair, portanto, um grupo de pessoas que vão começar a querer ir para lá. E eles vão proibir essas pessoas ou se levantar contra esses novos grupos que vão para lá, esses novos colonos portugueses, né, os emboabas, né, os caras que estão chegando. E essa guerra, portanto, entre os colonos que descobriram o ouro e esses novos colonos que estão querendo explorar o ouro, mostra que existe um sentimento, pô, isso aqui é meu, eu cheguei primeiro, eu sou colono, né? Eu cheguei aqui, portanto, com uma ideia da interiorização, ocupação do interior. Decisão total, fluxos migratórios que chegam, são atraídos, geram um grande conflito entre colonos, que a gente chama, que são os novos, os emboabas que estão chegando agora, e os antigos, que são os bandeirantes, os principais a chegarem lá, os primeiros a chegarem lá. Então, essa guerra leva a coroa portuguesa a tomar uma atitude. Olha só, eu não quero nenhum dono dessa terra, não. Eu quero é a exploração do ouro. E quanto mais ouro explorado, mais riqueza eu ganho, né? A metrópole. Eu não quero ninguém falando que é dono daqueles ouros de lá. E aí a metrópole
metrópole decide, portanto, criar uma nova a capitania, Capitania Geral de Minas Gerais, separada, portanto, aqui, né, da região, ou seja, naquela região eu preciso ter um controle maior. Então, naquela região eu vou criar unidades administrativas para ficar mais próximo daqueles colonos, a evitar cada vez mais esses conflitos. Então, ali vai ter um soldado, ali eu vou ajudar também a fundar vilas, eu vou ter muito mais próximo também a igreja, eu vou estar mais próximo de colonizar. Ou seja, a coroa tomou a decisão da exploração, não daqueles que chegaram primeiro. Então, aqueles bandeirantes vão se rebelar contra a coroa também, vão se sentir abandonados pela coroa, falar, pô, a gente chegou, achou o ouro e não vai ganhar nada e ainda somos expulsos daqui. E é o que acontece, certo? Ou seja, a coroa está muito mais preocupada aqui em fundar vilas, explorar a região, ocupar o interior da colônia, né? E cada vez gerar mais lucro para Portugal, né? E etc. A pacificação das tensões tem dois lados, né? Cada vez mais exploração da região com todas essas criações, ou seja, cada vez mais presença da administração portuguesa, mais repressão. Ao mesmo tempo, a gente também tem a fuga de um desses primeiros bandeirantes. Eles foram cada vez mais ainda para o interior, para a região, por exemplo, saíram de Minas, foram para Goiás, Goiânia, aquela região, acharam muito mais diamantes também, que vai ser uma nova exploração daí para frente. Então, a gente percebe nessa Guerra dos Mascates, né, Guerra dos Mascates dos Emboabas, essa guerra, portanto, já dos Emboabas, que mostra, portanto, o interesse de grupo, fala, pô, isso aqui é meu, né? Eu estou contra a coroa, e a coroa toma uma decisão, não, eu quero explorar, eu não vou ficar aqui defendendo um ou outro grupo, e por aí vai. Então, a gente já mostra, então, esse sentimento nativista nesse sentido, certo? De, olha, eu estava aqui primeiro, né? Então, isso daqui é meu. Bom, não vou nem discutir a questão de que primeiro quem estava ali, né, não eram nem os portugueses, certo? Lembrar sempre os primeiros povos ali, o que a gente chama de nativos, foi aquilo que o David colocou no começo das nossas questões, não vamos esquecer disso nunca, né? Não podemos tirar isso. O vestibular está explorando muito isso, né? Ah, os pioneiros chegaram ali. Então, se cai uma questão dessa no vestibular, turminha, anotem aí, ficar atento sempre com essa questão do que é ser nativo. É isso, o David matou a pau ali, certo? Quem são esses nativos? E aí, os indígenas, o que eles achavam da galera, dos bandeirantes, e o que os indígenas achavam dos emboabas, aí, dos novos colonos? Eles não achavam nada, né? Eles se ferraram com os dois, certo? Foram expulsos ou escravizados. Bandeirantes para escravizar, que iam para o interior pegar mão de obra. E os colonos novos para explorar ali e levar cada vez mais escravizados, até africanos, para a região. Outro levante que a gente pode falar bastante é a famosa Guerra dos Mascates, que ocorre já na região do Nordeste, tudo bem? Então, olha, Maranhão, Minas Gerais e agora Pernambuco ali, certo? O que eu vou falar para vocês? Pernambuco, olha só, começa a ter cada vez mais um foco no ouro, portanto, da exploração aurífera ali na região de Minas Gerais, e lá, né, Recife, Olinda, tem uma disputa interessante para se falar. Comerciantes, portanto, de Olinda e Recife, né, começam a querer se separar. Olha só, forma uma nova elite. Essa elite de exploradores aqui vão querer ter e criar uma vila muito próspera, ali, que é a região, não sei se vocês conhecem, Recife e Olinda são cidades coladas, né, uma na outra, uma fica ali nas montanhas, Recife mais na Baixada, próximo ao porto. E aí começa a ter uma disputa entre esses dois colonos. Olinda, mais cheia de morros, onde mostra muito carnaval, né? Nessa época das alegorias de carnaval daquela região. Cada morro daquele tem uma igreja ali em cima. Então, teria muito mais investimento dos grandes aristocratas em querer ali fundar a sua igreja, ter influência do padre ali, ter influência, né, daquela região. E ali, Recife, é um porto importante, né? Da onde sai, aonde entram toda aquela... sai todo o açúcar, onde entram muitos escravizados africanos, onde circula a mercadoria. Então, é uma elite anterior, portanto, Recife, o porto, seriam os portugueses, muito mais ligado a uma elite colonial
primeira, da colonização primeira, e Olinda começa a ter cada vez mais uma dinâmica maior. Quando a gente começa a perceber que o interesse é do ouro, né, descobre-se ali o ouro na região de Minas Gerais, aquela região começa a ter uma decadência. Lembra? Eu falei para vocês, expulsam os holandeses também lá daquela região, tem uma disputa entre o açúcar das Antilhas, América Central, com o açúcar do Nordeste, o preço do ouro decai, o preço dos escravizados aumenta, então começa a ter uma certa crise da lavoura. E Olinda, portanto, que era a sede desses aristocratas, começa a se resistir às imposições colocadas por Recife, que é onde estão mais ligados à coroa portuguesa. Essa disputa entre os dois, né, vai criar ali uma separação, a ideia de que alguns grupos querem separar Recife de Olinda. Eu quero ter a minha própria administração voltada aos colonos, portanto, a ideia do açúcar, e outros que são que é de Recife, que querem muito mais, né, a ligação com a coroa portuguesa. Obviamente, a elite vai se opor, principalmente... fez um barulhinho aí, não sei o que significa, gente, se vocês puderem resolver. Alguém deve ter caído. Tá. A elite, portanto, de Olinda, que é ligada ao açúcar, vai se contrapor às decisões da coroa lá em Recife, né, que queria separar Recife de tudo isso. Os conflitos vão começar nas duas cidades, por mais ou menos 2 a 3 anos ali, né, na verdade, bem mais do que isso, mas conflito direto mesmo, ocorre ali de 1709 a 1711, como está colocado para vocês, certo? É nomeado um novo administrador português para a região, que vai querer pacificar tudo isso, e esses caras, né, a elevação de Recife como sendo autônoma de Olinda, dá uma liberdade agora do porto estar mais ligado a Portugal, aos interesses da região, portanto. Vejam, mais uma vez, interesses locais contra interesses da metrópole. Com relação ao quê? Ao comércio, a uma crise internacional. Não esqueçam, então, a Guerra dos Mascates, colocar aí a crise que vem comercial, vem decorrente da expulsão dos holandeses e a competição, né? A crise açucareira que a gente já falou, desde lá da competição com o açúcar antilhano. Então, percebam que é um sentimento local, né? Eu quero resolver o meu problema pontual. A gente fala dessa guerra aí dos mascates, desse conflito que teve em Pernambuco, como uma necessidade. Eu estou contrariando a metrópole? Estou. Eu vou me levantar, vou insurgir, vou me pegar em armas? Vai ter uma guerra, sim. Mas é uma guerra pelo Brasil? Nem se falava a palavra, né, ainda sobre tudo isso. Eu estou lutando pelas regiões total do Brasil e etc. Nem a pau, você está longe de tudo isso. Tudo bem? Seguindo em frente, vocês percebam que o século XVIII, então, vai começar a levantar cada vez mais essas ideias. Né? A revolta conhecida como a Revolta de Vila Rica, David, manda. É dúvida? Não. Professor, desculpa, você poderia voltar numa parte? Eu ainda não entendi a relação de Recife e Olinda, por favor. A administração de Recife e a administração de Olinda, eles vão se divergir com os interesses. Um com interesse muito mais ligado a Portugal, certo? Portugal quer explorar, quer colonizar a coroa portuguesa, quer mais lucro, etc., o monopólio, tudo. E os colonos que estão aqui produzindo açúcar, etc., esses caras vão começar a falar, pô, não dá para pagar tudo isso de imposto, a gente está numa crise, a gente está numa decadência, portanto... Então, os interesses do grupo ligado a Portugal, que são muito mais ligados à administração, à cobrança de impostos, muito mais ligados à prefeitura, por exemplo, que a gente chama hoje de prefeitura, etc., diferente dos interesses dos colonos. A gente já está falando de 1710, 1709. Aí. Esses colonos já estão aí enriquecidos, então eles estão poderosos. A gente não está falando mais daquele início da colonização. Esses caras já estão ali há um bom tempo, né? Uns 2 séculos, digamos assim. E nesse tempo, então, portanto, eles criaram ali uma certa milícia própria, eles criaram ali núcleos que eles falam assim, olha, eu não estou precisando, portanto, de Portugal, mas eu quero vender para Portugal, eu continuo querendo, né, exportar o meu açúcar.
A briga se dá nesses dois interesses. Olinda é muito mais ligado a essa elite da lavoura e Recife muito mais ligado à administração portuguesa. Tudo bem? Acaba sendo isso, esses dois interesses aí. Tudo bem, professor. Muito obrigado. Já na revolta de Vila Rica, gente, ela é comum vestibulares cair, não muito, mas ela fala com esse levante também, a revolta de Vila Rica, a revolta de Felipe dos Santos, né, que foi criada essa revolta principalmente contra a ideia das casas de fundição. Tá? Então, aquele órgão português que era para controlar toda a extração do ouro da região, as casas de fundição, ou seja, né, o monopólio da coroa, você só pode fundir todo o ouro, você achava uns pedacinhos de ouro aqui, um pedacinho de ouro lá, só pode ser fundido nas barras de ouro, onde era cobrado já o quinto, etc., nas casas de fundição, certo? Então, quando é gerada essa casa de fundição e eles são liderados pela própria administração portuguesa, não pode comercializar mais ouro em pó, não pode se comercializar ouro entre os próprios colonos aqui, tudo tem que ser levado cada vez mais controlado pela própria metrópole, gera uma revolta desses caras que estão explorando o ouro. Espera aí, o ouro é minha riqueza, né? O ouro é o que eu achei, o ouro é meu. Aqueles caras que têm essas ideias. Aqui a gente já vê o início de algumas ideias ainda de liberdade econômica, certo? Era o fim, né, da ideia. Pô, falando assim, a metrópole começa a falar que esses caras são os contrabandistas, mas o contrabando está muito mais ligado aos portugueses. Esses que vêm para cá, que levam, transportam para lá e fogem ali no meio do mar, no meio do oceano, que eles têm outros navios que eles desembarcam, ganham dinheiro, a pirataria, o contrabando e etc. Um acusa o outro, certo? Provar quem contrabanda, quem faz mais contrabando é difícil, né? Quem rouba mais é difícil você provar, uma coisa dessa. Porque não é, se tivesse documento do roubo, já tinham sido julgados, concordam comigo? Agora, o que a gente fala de revolta de Felipe dos Santos ou a revolta de Vila Rica de 1720, principal, contra a criação das casas de fundição, contra a proibição de circulação de ouro em pó, contra, portanto, a cobrança exagerada daquele quinto metropolitano. Ou seja, né, um culpa o outro de ser mais ladrão. Isso aí a gente já vive isso todo santo dia. Mas que o contrabando começa a crescer cada vez mais, as estradas, há uma necessidade, portanto, da coroa controlar a circulação, as estradas reais que vão ser criadas entre Minas Gerais e Rio de Janeiro, Angra dos Reis, aquela região, certo? Leva uma necessidade de provar. Pô, olha só, já em 1720, em pouco tempo, os colonos já estão aqui com ideias de se armar e se levantar contra a própria coroa, portanto. A negociação desses colonos, portanto, acaba, né, levando sempre ao que a gente sabe, certo? Degredo e morte, que está escrito na apostila de vocês. Ou seja, eles vão, né, ser todos fuzilados, enforcados, esquartejados, como a gente conhece muito bem por aí. Tudo bem, gente? Então, vejam, ó, agora olha para o professor aqui um pouquinho. Aulas 13 e 14. Fala dessas revoltas que eu coloquei para vocês como revoltas nativistas, tudo bem? Aí eu coloco para vocês que eu já estou também nas aulas, olha só, a aula 15 e 16, período pombalino, já foi, a gente já falou de Marquês de Pombal. Agora eu vou entrar direto nas conjurações e a inconfidência mineira aqui, tudo bem? Período pombalino, portanto, olha só, a gente vê um Estado português que queria fazer reformas, que a gente fala com ideias, né, um pouco mais liberais, um pouco mais liberais, certo? Ideias um pouco mais iluministas ali, mas no fundo é uma colônia e no fundo ele quer cada vez mais lucro para a metrópole. Isso daí é colocado. As grandes mudanças que foi colocadas lá pelo Marquês de Pombal, era o fim das companhias de Jesus, expulsão dos jesuítas aqui da colônia, o fim da companhia das capitanias hereditárias e a transferência da capital de Salvador para o Rio de Janeiro. Isso daí a gente conversou aula passada, certo? A gente viu como as principais mudanças que colocaram para ele, colocadas na época do próprio Marquês de Pombal. Aqui para a gente começa um novo debate. O que é falar de conjuração ou inconfidência?
Bom, vamos lá. A Isa fez essa pergunta. Professor, o que é uma rebelião e uma revolução? Revolução, como eu falei, mudam as estruturas. E uma inconfidência? Né? O que seria uma inconfidência? O que seria uma conjuração? Bom, confidente, né? Para quem que você vai se confidenciar? Você se confidencia para qualquer um? Para quem você vai criar, portanto, uma certa, né, intimidade? Ou para quem você tem um certo mesma ideia, né? Confidente, portanto, está ligado um pouco mais a uma ideia de confiança também, digamos assim. Inconfidente seria a ideia de traição, portanto, certo? Então, quando a gente fala de inconfidência mineira, tem uma galera aí que não gosta, que chama desse nome, tudo bem? Tem uma galera que vai falar, não, a conjuração mineira de 1789. Debates entre historiadores não faltam, né? Vocês percebem. Mas a ideia da inconfidência mineira já entra no rol que a gente colocou ali de separatistas, né? De levantes aqui na colônia, portanto, separatistas. Olha só, pela primeira vez, na primeira vez que alguém pensou em se separar de Portugal, eu não acredito, tá? Falar que a primeira vez que alguém aqui, desde 1500, odiava os portugueses, é meio complicado esse exagero. Então, cuidado com essas palavras. Mas falar aqui de um movimento que tomou proporções e uma força enorme, muito grande, não na sua época, mas lá na Proclamação da República, 100 anos depois, isso é verdade. Tudo bem? A Inconfidência Mineira, a ideia de Tiradentes e tudo isso, 100 anos depois. Essas ideias, portanto, na época, por que que a gente não pode falar, nossa, a Inconfidência Mineira foi um movimento lá em Minas Gerais, blá, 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 blá. Porque naquela época o movimento não saiu do projeto, da conspiração, como eles eram chamados, né? Os conjurados, os traidores mineiros, que na verdade foram traídos pelo próprio Tiradentes. Não era isso? Ou seja, a ideia, né, que o rei de Portugal, a metrópole, está sendo traída, né, os colonos mineiros, portanto, vão querer agora ideias. Existem documentos que mostram que eles queriam, portanto, uma república. Um deles ali fala uma hora de república. Então, é verdade que existe influência iluminista. Existe uma separação de independência, de não pagar tudo aquilo de impostos. Então, ideias liberais também, certo? A independência dos Estados Unidos já pode ser colocada, porque como eu fiz naquele mapinha, a linha do tempo para vocês, 1776. Então já pode falar que tem influência da independência dos Estados Unidos, das 13 colônias inglesas da América do Norte, certo? De 1776, que foi um pouco antes. A gente está falando já em 1789 da crise do ouro já. Certo? Há quem fale que a crise do ouro começa em 1760, outros falam 1780, sem querer decorar data. Segundo o século XIX, segunda metade do século XIX, declínio do ouro, começa a maior cobrança de impostos e uma das realidades que fazem com que esses caras se levantem contra a metrópole é a cobrança da derrama. Certo? A derrama era um decreto que vinha lá o governador, com toda a polícia, né? No caso, aquela época que eram a guarda real, vinha cobrando imposto, cobrando escravizados, cobrando, pô, você não me pagou aqueles tantos de ouro, né? Os quintos e etc. Então, está decretada a derrama, se você não me pagou, agora você vai ter que pagar as tais 100 arrobas de ouro, que seja em ouro, que seja em escravizados, que seja em terra, que seja em propriedade. E isso passa a ser, né, numa época em que se diz que a propriedade, a liberdade, né, a igualdade, que é colocada como os ideais iluministas, falando que a liberdade de propriedade vem o Estado tomar a sua propriedade, isso leva, assim, a um debate muito grande aqui. O que que a gente pode falar desses inconfidentes? Né, que eles foram traídos, a ideia aí de um traidor, não foge a ideia, né, cristã que a gente tem lá do Judas, né, que seria o Joaquim Silveira dos Reis. Mas a gente não pode esquecer que esses caras eram parte da elite. Então, a Conjuração Mineira, a Inconfidência Mineira,
né, esse levante, esse, que nem saiu aí da armação ainda, a gente pode colocar que é um movimento elitista, é um movimento separatista, influências iluministas, mas não se fala de fim da escravidão, certo? É uma independência de quem para quem? Bom, da elite para Portugal. É a proclamação da República. Tem um dos inconfidentes que fala de República, não todos. Então a gente não pode exagerar que a ideia de República era comum à maioria das pessoas ali em Minas Gerais naquele momento, que não é verdade, certo? Então há uma ideia de criar uma República e cidadania para todo mundo ali naquela época, uma Constituição para todo mundo? Não, era uma ideia elitista. Mas República leva a esse tipo de pensamento, tudo bem? Então, a gente tem, anotem, a ideia de herói, Tiradentes, né, de transformar isso em feriado, blá, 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 que a gente viveu agora há pouco, a gente sabe que isso daí é a ideia republicana. Quando proclamou a República no Brasil, em 1889, 100 anos depois, foi criado aqui no Brasil uma disputa literária aqui no Brasil, e o vencedor de uma dessas disputas literárias escreveu uma baita de uma obra que falava desse mito, olha a palavra que está aí, todo mundo falando, do mito Tiradentes. Acho que mito, quando a gente fala de mito, até de governo, já dá para vocês entenderem a crítica que você está fazendo, né? Certo? Tiradentes, mito, mito, governo, governador aí, mito. Ou seja, né, os problemas e as críticas que se faz a isso, certo? Né, o Tiradentes se transformar no mito. Por que que a República Brasileira queria transformou, queria não, transformou o Tiradentes em um mito? Porque se a gente está defendendo a República, aqueles que lutaram contra a monarquia são heróis nacionais. Então eu quero criar um âmbito nacional, ideias contrárias, portanto, à monarquia. Então criou a ideia do Tiradentes, né, o feriado nacional. Então ele virou um herói nacional. Para você criar essas ideias, né, míticas, nacionalismos, heróis, são criações românticas aí do século fim do 19 para o 20, com influências positivistas. Então, se vocês quiserem anotar aí esse mito republicano do nacionalismo, certo? A ideia de nacionalismo que existe na República, essa ideia, portanto, mítica, heróica, romântica de Tiradentes, certo? Como a ideia do herói nacional. Críticas que se faz a isso. Que herói nacional é esse? Em que nação não faz parte a maior parte da população, certo? Uma república, portanto, que cria um herói é uma república excludente. Qual é o nome da primeira república do Brasil, que a gente chama de república oligárquica? República de poucos no poder. Perfeito? Nada mais clássico do que uma questão dessa aí para vestibulares. Tudo bem? Essa tal Inconfidência Mineira aí que a gente acabou de ver, o feriadão, que todo mundo em quarentena aproveitou muito bem, né? Agora, nesta semana, terça-feira passada. Dúvidas? Posso fechar aqui com a conjuração baiana, ou também fechada aí, conhecida também como conjuração dos alfaiates. Vejam, já é 1789. Os vestibulares costumam fazer pegadinha contra eles, com isso? Costumam. Turminha, os exercícios da apostila é quase que obrigatório fazer. Quase não, é obrigatório fazer. Tem alguns decorebinhos ali que são, putz, tem que ver a data, é bom para fixar, certo? Porque assim, vocês que vão prestar medicina, turminha, um exercíciozinho desse, putz, pô, professor, eu não decorei a data, não precisa decorar. Dá uma olhadinha lá, a gente vai falar tanto de Revolução Francesa, a gente vai falar tanto de Napoleão Bonaparte, que independência dos Estados Unidos, alguns marcos na história vocês precisam lembrar. 1776, independência dos Estados Unidos. 1789, Revolução Francesa. E aí você junta, né? Putz, qual ideia? Tinha ideia da Revolução Francesa? Tinha ideia iluminista? Tinha essas ideias todas juntas aqui? Então, a conjuração baiana, né? E esses nomes, ah, dos alfaiates, baiana, putz, professor, eu não lembrava que a baiana era dos alfaiates, etc.
Então, em 1798, na cidade de Salvador, lá, né, pessoas já mais ligadas à camada média, olha a palavra, alfaiate, né, não é só a elite, portanto. A elite participou? Participou, mas principalmente camadas médias e baixas ali, certo? Uma crise que já estamos no final do século XVIII, e essa crise do século XVIII, açucareira e aurífera, gera ali uma insatisfação da elite. A elite, se ela está mais pobre, imagina o mais pobre, que ficou mais pobre ainda, então a miséria exacerbada. Influências na Inconfidência, na Conjuração Baiana. Influências da Revolução Francesa, Independência dos Estados Unidos, Iluminismo. E aí já entram algumas novidades, como, por exemplo, a independência do Haiti. Isso daí, gente, é um debate fodido entre os historiadores. A independência do Haiti, não sei se vocês ainda não chegaram, certamente, na Revolução Francesa. Rolou a Revolução Francesa, 1791, a gente está falando já no começo das ideias lá no Haiti. 1805, o Haiti já começa a lutar pela própria independência. Quem luta pela independência no Haiti são os ex-escravizados, né? Eles se levantam, Toussaint Louverture, de Salines, etc. Se levantam com os senhores, né? De Gaulle, os próprios senhores, que não quiseram participar da independência, botam fogo nas propriedades, né? Botam fogo nas plantações, falam, então, ou a gente se torna independente, ou a gente continua sendo grande exportador aí para abastecer a Europa. A gente quer se separar, né, definitivamente da Europa. Essas ideias de liberdades, portanto, né, vão ser muito divergentes aqui. Se a elite participa, a independência do Haiti, ela vai falar, não, peraí, eu quero, né, levantar contra a coroa, mas eu não quero o fim da escravidão. Então, as ideias da independência do Haiti, elas chegam, né, com a ideia de fim da escravidão. Novidade, então, portanto, aqui na Conjuração Baiana, abolição da escravidão por um grupo, não pela elite. Porque a elite, quando chega, né, a administração lusitana, chega aqui para reprimir o levante, a elite pica fora, certo? Pula fora do levante, deixa o povo lá se rebelando nas praias e o povo vai tomar porrada, vai ser degolado, vai ser morto, etc. O que morre alguns poucos, três, quatro ali, aristocratas, líderes ali, né? O Dantas, o Gonzaga, certo? O Faustino, Faustino dos Santos, alguns líderes, certo? Que participaram, tomaram poder, etc. Mas é um levante já um pouco diferente, que saiu à prática, diferente da Inconfidência Mineira, certo? A população de Salvador, portanto, eles vão expulsar os comerciantes portugueses, vão pôr cartazes na rua, né? Se a gente está falando, olha só que louco isso, né? Um debate que eu lembro muito bem, quando eu fui estudar isso. Pô, fixar cartaz na rua para uma população analfabeta. Como é que você fixa cartaz na rua se escravo não sabe ler? Né? Como é que você fala que tem influência, né, dos cartazes, dos alfaiates? Por quê? Quando a gente fala de alfaiate, vejam, não é o pobre, né, que é miserável, e não é o elite. É um cara que é de uma classe certa média, aí, uma camada intermediária, que trabalha para a elite, uma elite, portanto, que é intelectual, que sabe ler, etc., mas ele vive junto com os mais pobres. Então, ele pode ter aprendido a ler, mas ele pode também, ao mesmo tempo, ter lido para os mais pobres. Por isso que isso é chamada Revolução, Conjuração dos Alfaiates, em que os alfaiates obtiveram da elite as informações necessárias para transformar e adaptar isso para os mais pobres. Então, ficou famosa essa conjuração aqui dos alfaiates, né, na história do Brasil, principalmente já na época imperial aqui do Brasil, mostrando levantes, no caso aqui, que a gente está falando, o principal mote dessa aqui, né, que diferencia das demais ali, é a ideia de abolição da escravidão, certo? Ah, para todo o Brasil? Não. Para todo o mundo? Puts, tem uns caras que falam de república, tem alguns caras que proclamam a república e a separação ali de Portugal, até do próprio Brasil naquele momento? Tem. Mas isso resolve todos os problemas? Não. Repressão, morte, degolação e por aí vai. Certo? Isso é o principal movimento que a gente tem relacionado ao período que a gente está estudando.
Turma, é 10 horas que acaba a nossa aula, é isso? Para variar, eu sempre faço a mesma pergunta e é sempre a mesma resposta. Nunca muda, né? Nunca vai para 10 horas. É 10 horas. Né? Ou seja, acabou, né? Nossa aula. Turma, por favor, esses exercícios, aproveitem a aula agora. Façam ainda hoje, eu sei que vocês têm simulado, etc. Aproveitem isso. A última pergunta do professor, além de perguntar alguma dúvida, algum debate que vocês queiram fazer, todo mundo está aí, está todo mundo dormindo, só deixou ligado aqui, como é que vocês estão? Vivos. Estamos aqui vivos. Pessoal, é o seguinte, por onde vocês andam estudando? Vocês têm material, vocês têm leitura, livro da escola, vocês têm tudo isso, vocês têm que começar a ler os livros de história. Por quê, turma? Eu vou entrar nas próximas aulas já com a ideia iluminista na cabeça, já com a chegada de Dom João aqui no Brasil, certo? Eu vou começar a montar um Brasil que vai se transformar naquilo que a gente chama de Brasil independente, o primeiro reinado e etc. Eu quero montar essa ideia na cabeça de vocês. Então, ou seja, eu estou encerrando praticamente um Brasil colonial, certo? A gente vai ver um Brasil colonial com um rei aqui dentro. Não dá para chamar de colônia mais, né? Então, toda essa montagem, toda essa colonização, todo esse processo cai bastante. Tem caído cada vez mais os vestibulares, mas a gente vai seguir as nossas aulas aí para um outro caminho. Então, dúvidas, exercícios, por favor, não deixem aí de ler história. Eu sei que vocês têm 40 aulas de matemática, 800 aulas de química, milhares de aulas de física, etc. Mas são pouquíssimas aulas que a gente tem de história e tem caído cada vez mais história. Então, né, fica aqui minha sugestão, minha dica para vocês, para quem precisar. Combinados? Dúvidas? Sim. Não, prof, dúvidas não. Combinados, sim. Fechou, então. Qualquer coisa me procurem. Aula passada eu vou cobrar. Me prometeram aí enviar um documento que tinha na internet. Eu não lembro quem foi. Mas eu estou cobrando. Foi o Breno. Sobre Maria Louca, né? Isso. Até agora não me chegou aqui. Se ele puder, eu agradeço se vocês conseguirem cobrar ele também. Turma. Fechou? Força na peruca. Vai, Corinthians. Bons estudos, turma, firmeza para vocês aí. Sigam firme nos estudos. Eu sei que cansa, todo mundo cansa. Vamos em frente. Combinados? Beleza. Saudade de todos vocês e um grande abraço. Dúvida? Professor. Obrigada. Tchau, tchau. Tchau, professor. Como é que fecha? Eita, como é que sai agora? Como é que era mesmo? Ah, entendi.